chance na hora de inverter. Bola vem pro Matheus. Matheus limpa a jogada, boa bola. Cima do Matheus, cortou para dentro, arriscou de longe, Martin Silva. Cortou para o meio, soltou o sapato lá do meio da rua. Cobrança do Matheus, Paraná, o desvio de cabeça no travessão, olha o rebote. Mais uma vez para você no lance de maior perigo. Sai o lançamento, toque de primeiro do Matheus, recebe de volta, é o Matheus Paraná. Acompanhado ali na marcação pelo Jorge. Jorge chega dando combate. Ainda o Matheus Paraná fez o passe pro Thiago Silva. Levantou pra área. Leandrão! Vai passar o Romarinho. Ele abriu a jogada e inverteu lá pelo lado direito. Ainda Boa Vista. Matheus Paraná jogou pro meio. Anderson Luiz faz o passe na frente. Faz a proteção bem ali o Matheus Paraná. Tocou pro Guilherme. Leandrão abriu, deixou. Matheus deu uma olhada para ver quem está livre, preferiu ali dentro da área. Paulo Ricardo fez o giro, colocou. Leandrão ajeitou para o chute, bateu em cima da marcação. Olha a bola que chega na frente para o Matheus Paraná. Cruzamento rasteirinho, André Luiz Jefferson! Vem quem chega no toque.